cara, beleza? Johnny aqui, e hoje bora fazer mais um vídeo aí de teste, beleza? Hoje a gente vai fazer o vídeo no Daustless, beleza? A gente tá com o nosso i5-3330 e nossa GTX 950 de 2 GB de DDR5, beleza? E nosso i5 é 4 core e 4 threads, beleza? Então bora lá pro vídeo sem demoras, beleza? É um testezinho, eu vou fazer no preset baixo e no preset alto pra vocês verem. Beleza? E é nóis, galera. Espero que vocês gostem e tamo junto, mano. Se inscreva no canal e deixa o like aí. Valeu, fui!